Olá pessoal, Raquel Educação Canina. Esse é o um videozinho muito legal para vocês verem uma adaptação de um cão pequeno, mais velho, com a caixa de transporte. Vocês vão ver que várias partes desse vídeo eu vou acelerar um pouquinho, porque foi uma sessão super longa com o pequenininho Zig. Esse é um condicionamento de caixa de transporte para um cachorro com ansiedade de separação. Então, o que é que vocês vão ver? Vocês vão ver que aí ele está um pouco perdido dentro da caixa de transporte, não sabe exatamente o que fazer e a única coisa que a gente quer que ele faça é relaxar, se render ao exercício. Algumas vezes vocês vão me ver encostar na portinha e fazer com que eu vou fechar. Que isso por si só já desencadeia o movimento dele recuar um pouco mais para fundo da caixa, né? Não é a intenção dele ficar no fundo da caixa o que eu quero é que ele não tente sair. Ele é um cachorro super tranquilo, mas ele foi muito acostumado a ficar perto de pessoas o tempo inteiro e hoje ele está tendo mais dificuldade de ficar sozinho. E lógico que um para um cachorro mais velho, como para um cão de qualquer outra idade, isso não é o ideal. Então, nesse momento, a gente usou parte da comida que ele gosta bastante para incentivar ele a entrar. E agora, a gente está usando linguagem corporal, instruções e muita paciência para que ele fique e relaxe. Como todo cão mais velho, ele gosta dos momentos dele de descanso, mas ele ainda é um cão superativo, sai três vezes por dia. Mas o que a gente precisa é que ele relaxe. É, para que ele possa ficar bem na ausência dos donos, né? Então vocês vão ver aí <laughs> o vídeo bem aceleradinho vários pedaços, mas eu marquei exatamente os momentos certos. Para vocês prestarem atenção, é aonde que a gente tem que é, ver o momento onde o cachorro começa a se render. Eu sempre digo para todos os meus clientes que todos os cachorros se rendem, uma questão de tempo, até porque essa posição, essa tensão, o cachorro não consegue tolerar durante muito tempo. Em algum momento ele se rende, e essa é a oportunidade que a gente tem de marcar o comportamento certo. Eu fiz questão de, de adicionar todos os pedacinhos desse vídeo para vocês verem o quão longa essa sessão pode ser. Agora a porta tá fechada e eu, eu fiz questão de mostrar. Essa parte que eu sei que muita gente tem essa aflição de fechar a porta e o como que o cachorro vai ficar. Lembra que tudo isso que a gente está fazendo é com o cachorro perto, eu tomei muito cuidado em relação a ele justamente para ele ter mais idade e eu tentei fazer esse exercício mais confortável para ele possível. É muito importante que ele saiba que esse é um lugar de descanso, esse é um quartinho dele, é um lugar confortável, que a gente quer que ele relaxe e fique bem. Então Aí eu espero o tempo que for, e cada cachorro tem seu tempo. É importante você sentar e esperar o cachorro te dar o que você quer. É você poder marcar o momento certo onde o cachorro se rende ao exercício e mostra que, ok, eu me rendi, eu posso relaxar aqui também. Esse é um cachorro que deita e descansa em vários lugares da casa, então não teria nenhum motivo pelo qual ele não deitaria e descansaria aí. Nesse clipe vocês vão ver a primeira vez que ele deitou na caixa de transporte, com a porta fechada, tá? Oh, vocês veem que eventualmente ele se rende e o corpinho dele desce para o lado. Esse momento é super importante e é aí que eu vou abrir a porta da caixa de transporte. É muito importante a gente ter paciência para fazer com que esse marcador seja super efetivo. tá? Tem várias formas de você marcar um exercício e quando a gente fala de caixa de transporte, essa é a mais importante delas. A gente quer que o cachorro relaxe e não crie essa ansiedade de sair correndo e quando que a porta vai abrir. Então foi esse o momento certo que eu esperei para abrir a porta, mesmo que ele tenha levantado depois. Daqui para frente a gente quer a mesma coisa só que com a porta aberta. São duas, duas etapas desse exercício que eu acho que são super primordiais para o cachorro entender que a porta aberta por si só não significa que ele tem que sair, principalmente porque a intenção desse exercício é desacelerar a mente do cão, tá? Começa é a primeira vez que ele entra numa caixa de transporte na vida dele, nos 14 anos dele tudo isso para ele é muito novo e é natural ele ficar bastante perdido, confuso aí dentro. Mas eu tava até esperando uma reação muito pior por parte dele, eu esperei que ele fosse arranhar a porta, que ele fosse latir e na verdade ele teve micro momentos onde ele ficou um pouquinho mais é, nervoso e arranhou um pouquinho a porta, mas foi muito muito de leve, nada comparado a outros casos que eu já vi bem mais drásticos que esse. Então agora o nome do jogo é paciência mesmo é você sentar e mostrar para o cachorro que é isso o que é que você quer lembrando que a gente não pode intelectualizar e verbalizar o que a gente quer a gente tem que fazer acontecer e nesse caso a gente tem que esperar o cachorro fazer a opção certa então por mais que ele fique um pouco confuso essa não é o momento esse não é o momento de a gente sentir pena esse é o momento da gente estar no papel de orientador mesmo e mostrar para o cachorro que isso é o melhor para ele então tem mais outro clipezinho que vocês vão ver que tem um momento mais para frente específico. Você vê que ele já tá ficando bem cansado. É como eu falo sempre: essa posição cansa bastante. Tem alguns cães que ficam em pé, tem alguns cães que ficam só sentados. Mas se o seu cachorro já estiver nesse estágio, pode ter certeza que a sua vitória é garantida. Só depende do tempo que você tiver. Para esperar fazer acontecer. Então, esse é o um momento onde ele já está mais para trás, ele vem um pouquinho para frente, volta, vem um pouquinho para frente, volta. Isso força bastante a mente do cachorro e, com, com certeza, também força a musculatura das pernas. Então, vocês vão ver agora que no finalzinho ele está chegando muito, muito perto mesmo de se entregar. Você vê que essa coisa de lamber de, do, do, com os lábios que ele faz, a língua para fora, tudo isso já é colocando para fora um pouco dessa ansiedade. E agora você sabe que já tá faltando pouco para ganhar. Então é só esperar. Você vê que a perninha dele já tá dobrando um pouquinho, você vê que ele já não aguenta muito bem essa posição. Tá vendo? Ele vai um pouquinho pra frente, volta. Já é típico sinal de que ele tá tentando achar uma posição mais confortável para se acomodar. Isso é bom, é o que a gente quer mesmo. Então, eu só fiz um movimento com a porta aí, só para mostrar para ele que não, ainda não é o momento de sair. Me dê um pouquinho mais, relaxe um pouco mais, que a gente finaliza esse exercício. Então, eu sei que muita gente tem dificuldade de ter paciência nesse grau. É, essa é uma hora de esquecer do relógio, focar no cachorro e esperar o tempo que ele precisar para entender como que o exercício funciona, tá? Tomei bastante cuidado com, considerando a idade dele também, mas lembrando que ele é um cachorro que sempre foi acostumado a fazer escolhas do jeito dele, então eu sabia que ele ia resistir mais. Ele está de parabéns pela saúde, por um cachorro da idade dele resistir tanto tempo é, é assim surpreendente mesmo, mas foi muito legal ver. É, o gráfico subindo e descendo, os momentos de maior é, agonia assim, dele. Você via que ele estava um pouquinho nervoso, confuso, mas pode ver que ele vai tentar se acomodar, ele vai tentar achar o lugarzinho dele. Ele está parcialmente ali tentando achar como que ele pode fazer para tornar essa posição e esse espaço mais confortável. E nessa hora a gente tem que deixar o cachorro passar. É o famoso estresse necessário, que é necessário para o cachorro vencer finalmente essa barreira e entender que. Ah, não tem nada de errado com esse espaço, não tem nada de errado com esse lugar. Eu também posso relaxar aqui. É muito importante a gente saber fazer essa leitura e deixar e assistir e ver o cachorro passar por isso, sabendo que você está ali, se alguma coisa acontecer, você está ali, mas você pode ajudar ele nesse processo. É a melhor forma da gente ajudar um cachorro numa situação como essa é tendo essa paciência mesmo e mostrando que a gente está ali por ele, no tempo que ele precisar que Ele tem muito de ir para frente e para trás, tem muito de olhar para os lados, porque a dona dele está bem ali na frente dele. Então, eu fiz questão de fazer esse exercício com todo mundo junto, para ter certeza de que ele ia finalizar com sucesso. E aqui, pessoal, é a parte final, é o momento que ele finalmente deita, e é justamente o momento que a gente finaliza o exercício. Lembre, essa foi a primeira vez que a gente fez esse trabalho com ele, por mais que tenha durado um segundo, o momento que ele deitou foi o suficiente para a gente marcar o que a gente queria. Então, lembre, para vocês que têm cães como o Zig, o segredo, o nome do jogo é paciência sempre que vocês chegam lá, tá bom, pessoal?